Boa noite, colegas oftalmologistas. Hoje, Dr. Newton Andrade Júnior e eu, Vilma Leres, estamos aqui com dois experts. Nós estamos aqui com a doutora Luciene Barbosa e o Dr. Pedro Carricondo, que são dois professores muito conhecidos, com muita experiência no assunto que eles vão nos trazer. Aqui no CBO Live tem sido sempre um show, né? A gente tem tido pessoas excelentes trazendo atualidades para nós. E atualmente no consultório, nós temos tendo cada vez mais situações de urgência. E duas situações muito comuns são o trauma e as infecções. Então, nós vamos pedir que os dois nos deem dicas e nos atualizem sobre a abordagem nesses dois temas. A gente vai começar pelo Dr. Pedro Carricondo, que é chefe do trauma do Hospital das Clínicas, da FMUSP, e é membro do Conselho Brasileiro de Oftalmologia, de sua diretoria. Doutor Pedro, por favor. Olá, boa noite. É um grande prazer estar aqui com vocês. Deixa eu compartilhar a minha tela aqui. Ótimo. Para começar a minha apresentação. Bom, agradeço muito a oportunidade de estar aqui falando de um tema que me é tão caro, que é o trauma ocular. Sem dúvida nenhuma, ter a oportunidade de falar de trauma. É algo que eu gosto bastante e eu quero, obviamente, não só abordar alguns aspectos do trauma ocular, mas eu quero principalmente lembrar todos os nossos colegas oftalmologistas um pouquinho sobre a prevenção do trauma, o que que a gente pode fazer enquanto oftalmologista, qual que é o nosso papel, pensando em prevenção de trauma ocular. Quando a gente fala em trauma ocular, a gente vai procurar na literatura. Quais são as primeiras publicações sobre o tema, tal? A gente já encontra grandes acidentes, né? A maior série publicada é uma série com 592 pacientes que sofreram acidente ao mesmo tempo. Um navio explodiu lá no Canadá e eles tiveram que fazer 249 viscerações quase que na sequência, né? Então, imagina se como foi a devastação nesse porto aí. É interessante a gente conhecer isso para a gente pensar em como o trauma ocular ou como o manejo do trauma ocular evoluiu e chegou no ponto onde atualmente a gente consegue, sem dúvida nenhuma, ter resultados relativamente bons, apesar da gravidade do quadro. Quando a gente pensa num pronto-socorro de oftalmologia, a gente vai falar, puxa, mas será que tem movimento? Será que tem volume de atendimento? No nosso pronto-socorro, dentro do Hospital das Clínicas, o nosso atendimento corresponde a 13% de todo o pronto-socorro, levando em conta que o Hospital das Clínicas é um hospital terciário e que tem cardiologia, tem ortopedia, tem todas as subespecialidades ali, todas as cirurgias, todas as clínicas, e a gente corresponde a 13% do atendimento, do volume de pacientes no pronto-socorro geral. As causas mais comuns que trazem o paciente para procurar a gente, sem dúvida nenhuma, começam com olho vermelho, dor, baixa acuidade visual, os quadros infecciosos que a doutora Luciene vai abordar, e os traumas oculares, sem dúvida nenhuma, têm um papel bastante importante. Toda vez que a gente vê um paciente com trauma ocular, a gente tem que estar atento para algumas coisas. Não somente o nosso atendimento tem que ter o melhor possível e a gente tem que conhecer algumas das características do trauma ocular, mas a gente precisa lembrar que é uma situação de muito estresse, uma situação onde o paciente vai ter uma perda, tem uma chance grande do paciente ter uma perda, e ele vai ter todo aquele processo de luto, e uma das fases do luto, sem dúvida nenhuma, é procurar um culpado. E a gente tem que tomar cuidado para não ser a gente esse culpado. Então, a gente tem que tomar não somente os nossos cuidados habituais de atender um paciente, e isso vale muito para o consultório, mas os cuidados legais. Às vezes, a gente chega a um caso mais feio, uma coisa que a gente quer resolver rápido, que a gente quer correr e tal. Não podemos pular etapas nesse atendimento. A anotação, o prontuário bem feito é essencial para evitar problemas legais no futuro. Nunca esquecer, num caso de trauma ocular, da medida e da anotação da acuidade visual. Isso é essencial para que a gente não corra risco de ter um paciente que chega numa condição gravíssima, às vezes até já sem percepção luminosa, e que fala que foi o nosso atendimento, que foi o nosso procedimento que levou ele a perder a visão.
sempre tentar descrever da melhor maneira possível todas as lesões encontradas e sempre que possível documentação fotográfica. Hoje em dia, com o celular, isso está muito mais fácil, a gente consegue fazer excelentes fotos na lâmpada de fenda e mesmo de fundo de olho. Ah, mas eu não tenho retinógrafo. Essa foto que eu tenho aqui foi feita com o celular num paciente que tinha sido vítima de agressão e tinha uma hemorragia vítrea. A gente vê que dá para ver super bem o fundo do olho, dá para você documentar de uma maneira bastante satisfatória as alterações que você encontra mesmo de fundo do olho com um celular. Alguns pontos para vocês quando forem fazer as anotações, eu acho bastante importante, isso é uma coisa que a gente acaba vendo bastante confusão, é a questão da nomenclatura, tá? Eu vou falar um pouquinho para vocês disso, porque eu acho bastante importante, uma coisa que acaba tendo bastante confusão. E nós, da Sociedade Brasileira de Trauma Ocular, a gente incentiva bastante para que se estude isso, que se conheça essa nomenclatura, para a gente poder falar uma linguagem única, tá? Então, alguns pontos importantes. O olho é considerado um tecido único, tá? Lesão aberta é quando você tem uma lesão de espessura total de qualquer uma das paredes oculares, seja córnea, seja esclera. A ruptura, ela acontece quando você tem uma lesão aberta causada por um objeto rombo, objeto não pontiagudo, não cortante, tá? Então, aí a gente fala em ruptura do globo ocular, tá? Trauma penetrante é quando ele tem uma porta de entrada. A maior parte dos traumas oculares abertos acabam sendo os penetrantes, tá? É importante a gente saber disso, porque muitas vezes a gente tem uma lesão que ela só tem uma porta de entrada e a gente se refere a essa lesão como uma perfuração ocular, um trauma perfurante. Isso, inclusive, no nosso pronto-socorro, volta e meia, a gente acaba falando de maneira incorreta. Então, é bastante importante a gente estar atento a isso. Se tem só uma porta de entrada, é um trauma penetrante. Se ele atravessa e sai do outro lado, é um trauma perfurante, tá? Toda vez que você tem um corte de parede de espessura parcial, a gente fala em laceração do globo ocular. Aqui é só para vocês saberem, tá? Os tipos de lesão que a gente pode ter, tá? Então a gente pode ter globo fechado, globo aberto. Globo fechado a gente vai ter as contusões e as lacerações lamelares com espessura parcial. As lesões com globo aberto você vai ter a ruptura, objeto rombo causando abertura do globo, e as lacerações que são objetos pontiagudos. Aí a gente vai ter os traumas penetrantes, os traumas perfurantes, e se ficou alguma coisa dentro do olho, a gente considera dentro de um grupo especial, que são os grupos com corpo estranho intraocular. A gente tem uma classificação, uma denominação específica, porque muda o prognóstico, muda o tipo de procedimento que você vai ter que fazer, tem um atendimento todo diferenciado que a gente precisa dar para esse paciente. Então, é importante a gente ter na cabeça essa tabelinha, esse desenhinho, tá? Mas, obviamente, a gente não usa só isso, só o tipo de lesão, para tentar dar alguma ideia de prognóstico, tá? A gente olha para algumas outras coisas. Então, a gente vê se foi uma ruptura, uma penetração, se tem corpo estranho intraocular, se são lesões mistas, qual que era a acuidade visual do paciente quando ele chega, melhor que 20/40, de 20/50 a 20/100, pior que 20/100 até 20/800, 20/800 até percepção de luz, e sem percepção de luz, testa a pupila, vê se ela é reativa ou não, e a gente tenta olhar a zona onde está a lesão. Zona 1 é só a córnea, zona 2 da córnea até 5 milímetros posterior ao limbo, e zona 3 é qualquer lesão posterior a esses 5 milímetros da esclera. Tá? Então, quando você tem uma lesão e você acaba tendo uma zona 3, por exemplo, tendem a ser lesões mais graves. Então, a gente tenta classificar e colocar todas essas características quando a gente vai olhar para um quadro para um paciente com trauma ocular. A gente tenta lembrar dessa classificação para a gente poder ter uma ideia e até para no futuro, se a gente precisar, de repente, se defender de algum tipo de questionamento, a gente pode mostrar essa classificação e tem dentro desse trabalho aí, ele tem uma tabelinha de prognóstico, qual a chance do paciente ficar sem percepção luminosa, dele ter uma visão boa e etc. Agora, nem todo trauma é fácil da gente entender, é fácil da gente classificar, né? Esse aqui é um paciente antigo, uma foto que eu tenho bastante carinho, porque foi uma foto que eu tirei no meu R1. Eu R1 de plantão, me chega esse paciente aí, é difícil da gente classificar, né? O olho está, infelizmente, com o nervo óptico pendurado ali na orelha do paciente, né? É um caso muito grave, onde a gente teve um
uma avulsão do globo ocular completa, tá? A minha dúvida nesse caso foi se a gente poderia doar córnea desse paciente. E eu fui atrás disso para saber, né? Eu descobri que não, que nenhum vivo pode doar córnea no Brasil. Essa é uma coisa que a gente tem. Outros tipos de trauma bastante diferentes podem aparecer, né? Aqui, um paciente que teve uma picada de abelha no olho, tá? Tava andando de moto, abriu a viseira do capacete, teve uma picada de abelha no olho. Então, nem todo trauma é fácil da gente classificar, da gente colocar dentro daquela nossa tabelinha lá que eu mostrei para vocês. Quando a gente fala de epidemiologia do trauma, a gente sabe que, infelizmente, aqui no Brasil, a gente tem um registro pobre, a gente se preocupa pouco com as estatísticas. Em outros países, como, por exemplo, os Estados Unidos, eles têm estatísticas específicas para isso, e que mostram que o trauma ocular é a principal causa de cegueira irreversível unilateral. 75% dos casos de cegueira unilateral são decorrentes de trauma, o que dá nos Estados Unidos alguma coisa perto de 500 mil casos. No Brasil, a gente acredita que a gente vai ter alguma coisa perto de 300, 400 mil casos por ano que acabam tendo uma perda visual muito profunda unilateral, tá? Trauma, sem dúvida nenhuma, é a principal causa de internação relacionada ao olho, o principal motivo de um paciente ser internado, passar por uma cirurgia numa emergência, tá? O trauma ocular, ele é a principal causa de perda visual em pacientes até 25 anos, então os pacientes jovens acabam perdendo visão por trauma ocular. A maior parte dos casos, sem dúvida nenhuma, acontece em homens, tá, que se expõem mais, que acabam praticando atividades de maior risco. A idade média do paciente que sofre trauma está entre 28 e 36 anos, ou seja, o paciente bem na idade produtiva, é o paciente que deveria estar trabalhando e para de trabalhar, deixa de trabalhar, tem um custo enorme para o país. Vale destacar que as crianças correspondem a até 15% dos casos, quase, dependendo da estatística que a gente olha, o que é bastante importante. A gente tem que pensar que uma criança com trauma, ela vai viver muitos anos com esse déficit, com essa deficiência. E isso é para o país, para as estatísticas do país, você acrescenta muitos anos de cegueira para o país. Quando a gente fala em trauma, a gente pensa então, em indivíduos jovens com menos de 30 anos, é a principal causa de enucleação em pacientes a partir dos 3 anos de idade, logicamente abaixo dos 3 anos a gente vai falar em retinoblastoma, tá? Os custos, como eu falei, acabam sendo difíceis de calcular, mas estima-se que alguma coisa que vai passar dos 300 bilhões de dólares nos Estados Unidos, no Brasil não deve ser muito inferior a isso, e são números altíssimos, e por isso é tão importante a gente tentar evitar que os traumas ocorram, tá? A boa parte dos pacientes tem um histórico de uso de álcool, tá? Um quarto dos casos, o paciente tinha usado álcool, 8% dos casos, os pacientes tinham usado droga ilícita, como é o caso desse caso aqui que eu coloco como ilustração aqui. Era um paciente nosso aqui do Hospital das Clínicas que chegou num domingo de manhã, que ele saiu para andar de bicicleta depois de ter se utilizado de cannabis, e ele não sabe como ele caiu em cima de um carro. Ele não foi atropelado, ele caiu em cima de um carro e teve essa luxação do globo ocular aí. A prevenção é importante da gente falar, porque a gente sabe que 16% dos acidentes de trabalho vão levar a algum tipo de lesão ocular, tá? E 78% dos casos onde você tem uma lesão mais grave não tinham o uso dessa proteção. Então, a gente precisa falar muito sobre o uso de equipamentos de proteção, tá? Nos Estados Unidos, mais de 2 milhões de casos de trauma por ano, tá? Mais de 1 milhão com perda visual significativa, 500 mil com cegueira legal. Desses casos, 90% são preveníveis. A gente poderia ter feito alguma coisa, a gente podia ter feito alguma medida que evitasse isso de acontecer, tá? Então, medidas gerais de tomar cuidado mesmo com o que está fazendo, de pensar que pode acontecer o trauma, e o uso da proteção ocular propriamente dita, tá? Então, dos traumas que acabam tendo essas lesões todas aí, menos de 5% estavam usando óculos de proteção, tanto EPI como esportivos. E a gente fala, puxa, mas é difícil da gente falar sobre isso, o que a gente pode fazer? Tem umas coisas que às vezes a gente nem imagina que foram iniciativas dos oftalmologistas, né? Por exemplo, nos Estados Unidos, o uso obrigatório de máscaras faciais no hóquei
partiu do incentivo dos oftalmologistas por conta das diversas lesões. No Brasil, não sei se todo mundo lembra disso, todo mundo sabe disso, mas um dos grupos que mais incentivou o uso do cinto de segurança foi a oftalmologia. Foi um dos grupos que incentivou isso a ser iniciado e ser utilizado no Brasil. A gente via muito a famosa lesão do chevette, que o pessoal falava, né? Ou a lesão da Brasília, que o paciente batia com a cara no vidro e cortava os dois olhos. Isso eu peguei o finalzinho aí, peguei um pouquinho desses pacientes, mas o pessoal mais antigo contava pra gente que você tinha perfuração ocular, dia sim, o outro também, e às vezes duas, três perfurações oculares por acidente de carro e etc. Então, o uso de cinto de segurança mudou isso. E um trabalho que a gente fez no HC, a gente viu que outro ponto de corte que mudou um pouquinho também esses números que a gente tinha, então já estava mais seguro com o cinto de segurança, quando veio a lei seca, você reduziu mais ainda esses números. A gente reduziu bastante o número de pacientes com trauma ocular, com perfuração ocular. Lógico, provavelmente não foi só a lei seca, deve ter sido melhoria dos vidros, dos carros, etc. Mas tudo isso contribuiu. E hoje em dia, a cadeira para as crianças, né, as cadeirinhas para as crianças, acaba sendo também uma medida de prevenção importante para a criança não bater o olho no carro ou alguma coisa do tipo. Aonde que acontece o trauma ocular? Na maior parte das vezes, são nas atividades do dia a dia, nas atividades domésticas, no trabalho e nos esportes que podem ser praticados por aí, tá? Quase metade dos casos vai acontecer em casa, tá? 44%. Um terço vai acontecer nas áreas comuns da casa, cozinha, quarto, banheiro, tá? Então, não é em nenhum lugar que o paciente esteja fazendo alguma coisa específica. O paciente está ali em casa, tá? E mais de 40% dos traumas são relacionados a esportes, tá? Então, a gente tem acidentes em casa relacionados ao trabalho ou não e os traumas relacionados aos esportes, tá? Nos Estados Unidos, a gente sabe que menos de 35% das pessoas que têm trauma ocular estavam usando algum tipo de proteção. E isso que eles usam bastante lá, né? Aqui no Brasil, eu não me lembro de ver alguém fazendo alguma coisa em casa usando um óculos de proteção, usando um óculos adequado para tentar evitar um trauma mais grave, tá? E quando a gente fala em esporte, então, isso são os menores ainda, tá? O grande problema é que existe uma dificuldade grande em reconhecer o risco no dia a dia, tá? Produto químico, nos Estados Unidos, causa mais de 125 mil casos de queimaduras químicas. Óleo, gordura quente na cozinha, abrir uma garrafa e se explode. Um dia que acaba sendo complicado para a gente, normalmente é pós-Natal, pós-Ano Novo, né? Que a gente vê inúmeros casos de queimadura com fogos de artifício, com a rolha da garrafa que bateu no olho, tá? E, obviamente, alguns pacientes vão fazer algumas peripécias, né? Como é o caso desse paciente aí que conseguiu cair e a faca entrar no olho aí, tá? Mexer com prego, parafuso, sem a proteção adequada, o uso de ferramentas geral, de martelar, bater metal contra metal, manutenção do carro, são todas atividades que colocam um risco aumentado de trauma ocular e a maior parte das pessoas não consegue reconhecer e não consegue perceber essa possibilidade, tá? Então, é essencial que se use EPI, especialmente no trabalho onde você vai fazer mais coisas, tá? Então, esse uso do equipamento de proteção individual é obrigatório, tanto o fornecimento como o uso é motivo para demissão por justa causa quando o funcionário não usa. E a gente precisa estar muito atento se o nosso funcionário está usando e a gente precisa fornecer mesmo em casa. Isso é uma coisa que não é comum da gente ver nenhum tipo de processo, nada, mas é uma coisa que alguém pode, de repente, descobrir isso e a gente pode vir a ter problema, tá? Então, tem que ter muito cuidado e onde se trabalha com produto químico, você tem que ter um ambiente preparado, um chuveiro, uma fonte de água, onde a pessoa possa lavar os olhos rapidamente se cair alguma coisa. Os EPIs, eles têm que ser do material adequado, tá? Então, ele tem que ser um material resistente, material que não quebre, tá? Tem que ser fechado nos cantos, dependendo do quadro, quando pode pegar em todo o rosto, a gente tem que usar os face shields, né? Agora, com corona, isso está na moda e a gente vê cada vez mais as pessoas falando sobre isso, e uso de filtros, como, por exemplo, quem trabalha com solda, que trabalha com radiação ultravioleta. Quem que determina qual EPI necessário? Tanto o médico do trabalho como o médico oftalmologista, tá? Então, a gente precisa saber qual material, qual tipo de proteção que a gente deve recomendar
Aqui o caso de um soldado com que o óculos protegeu o olho dele aí de um estilhaço de uma granada. Sempre que a gente for exercer atividades com bola, o ideal seria a gente utilizar óculos de proteção. Volta e meia a gente vê algum jogador, por exemplo, o Karim Abdul-Jabbar, que ele conta na biografia dele que ele começou a usar óculos não por ter nenhum problema de visão, mas depois de ter 20 e poucas abrasões de córnea no meio do jogo, porque ele era bem mais alto que os demais, o pessoal vinha com a mão de baixo para cima e dava uma unhada na córnea dele. Tá? Então, precisa tomar esses cuidados. Esportes com bola, especialmente quem gosta de jogar squash, quem gosta de jogar paintball, que são bolinhas menores que podem causar lesões extremamente graves para o globo ocular. Então, o ideal é sempre estar com óculos de proteção nesses casos. Mas o ideal seria a gente usar para praticamente todos os esportes para ter uma proteção maior. Tá? Lembrar que a proteção, a radiação ultravioleta, então pescadores, pessoal que fica muito tempo na praia, que faz objetos, que faz esportes marítimos, deve usar óculos com proteção para radiação ultravioleta para evitar a queimadura, que é muito semelhante àquela que os soldadores acabam apresentando a ceratite pintada aí, tá? Lembrar dos cuidados com as atividades recreacionais, né? Fogos de artifício, que a gente vê bastante, torcedor de futebol jogando um no outro e tal, né? A gente sabe que isso pode acontecer. Pescaria, volta e meia a gente vê alguém que pescou o próprio olho, a gente vê casos bem graves com isso. Pacientes que usam bicicleta, motocicleta, que podem andar sem viseira, que podem se machucar, e o paintball que eu já citei para vocês. Um ponto importante, como eu falei, é que o trauma ele acaba produzindo muitos pacientes monoculares. E esses pacientes a gente tem que ter uma atenção maior ainda, tá? A chance de um paciente ter um trauma no olho bom, um paciente que já tem olho único, dele sofrer um trauma, é 150 vezes maior do que uma pessoa normal. Então, a chance dele ficar cego completamente, dele ter uma lesão nesse segundo olho e ficar completamente cego, é 150 vezes maior que uma pessoa que enxerga dos dois olhos. É um número muito alto. Por isso, é mandatória a proteção em virtualmente qualquer atividade. Toda vez que a gente encontrar um paciente que enxerga de um olho só, a gente precisa lembrar de explicar isso, falar isso para o paciente e recomendar o uso da proteção. Lembrar que as crianças estão sujeitas a acidentes domésticos, tá? Então, queimadura química, objeto pontiagudo, hoje em dia aqueles nerfs, os brinquedos com projéteis, né? Fogo de artifício, que a criança resolve fazer alguma coisa, a gente precisa cuidar, a gente precisa estar atento a isso. Os idosos também têm risco de queda, o ambiente precisa estar preparado, eles enxergam pior, então eles precisam ter ambientes bem iluminados, com apoios, não pode ter degraus, irregularidades, tapetes que possam que ele possa não enxergar e cair e, ocasionalmente, bater o olho nessa queda. Tá? Para finalizar, eu queria mostrar para vocês um vídeo, uma campanha da Sociedade Brasileira de Trauma Ocular. Espero que consiga passar para vocês aí. Opa, vamos voltar aqui que não... Não rodou o vídeo. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Puxa vida. Não está rodando o vídeo, infelizmente. Eu queria mostrar para vocês. Mas vai ficar. Eu tento depois ver se a gente consegue fazer rodar aqui e depois eu mostro para vocês. Mas era isso, muito obrigado. Pedro, nós que agradecemos. Na verdade, você já é sócio aqui faz tempo e hoje, do CBO, a gente agradece muito a todo o esforço, né? E você montou aí o grupo de risco, o grupo de crise, você fez parte do grupo de crise aí do CBO, com tantas ideias, aglutinou tantas pessoas e muito nós que agradecemos por tudo isso, além da aula que você deu hoje. Interessante como nós, oftalmologistas, quando nos deparamos com situações, parece que os acidentes só vão acontecer com o olho, né? Então, às vezes eu estou com colegas médicos e o menino está falando, cuidado com o olho, cuidado com o olho, cuidado com o olho. Parece que outro lugar para acertar aqueles cantos. Mas depois a gente vai conversar sobre isso. Para as mais de 350 pessoas que nos assistem nesse momento, a gente quer deixar o recado para, se quiser deixar uma pergunta, entra lá, www.cblive.com.br, deixa pergunta, comentário, que a gente vai comentar já aqui. Eu queria chamar agora, para completar essa primeira parte aí teórica da nossa discussão,
doutora Luciane Barbosa, que é presidente da Associação Pan-Americana do Banco de Olhos, professora da pós-graduação do Departamento de Oftalmologia da Unifesp. E claro que isso aí tudo é só para ilustrar, porque todos a conhecem de longa data. Doutora, por favor. O microfone está fechado. Pronto, agora sim. Boa noite, obrigada. É um prazer estar aqui hoje falando com vocês e principalmente em companhia do Pedro, né, que sabe tanto de pronto-socorro, que fez a gente rever. E olha, Pedro, só você que tem uns casos desses, assim. PS de oftalmo da Escola Paulista é complicado, mas tem hora que você manda umas fotos que dá licença, viu? Realmente é nightmare total, né? Bom, a Vilma me pediu para falar sobre... Eu acho que ele manda alguém fazer, porque essas fotos aí... Não pode, né? Eu falo, na hora que ele colocou o olho, a avulsão do ocular, eu falei, ele vai perguntar do banco de olhos. Depois eu te conto o que tem que fazer no banco de olhos. Mas, de qualquer maneira, a Vilma me pediu para falar sobre infecção de urgência. E, assim, quando a gente vai falar de infecção, é complicado, né? Porque o tanto de infecção que tem, o negócio aqui não tá indo, gente. Deixa eu descompartilhar e compartilhar de novo, porque alguma coisa aconteceu aqui na minha tela e ele parou simplesmente. Eita, nós. Clica direto no seu teclado, no slide. Então, deixa eu ver aqui se ele vai agora. Eu tô clicando em tudo quanto é lugar, ele parou total. Bom, vamos ver se agora ele vai. Eu acho que eu tava com retardo, agora foi. Ah, ele não está compartilhado? Volta no compartilhamento, tenta clicar na tela aqui, às vezes... É porque nós testamos, né? E deu tudo certo. Eu estou acostumada a fazer isso 500 mil vezes. Está compartilhado? Tá. Então, vamos lá. Bom, então, a gente tem infecções pálpebra, vias lacrimais, conjuntiva, córnea, endoftalmites, azulveites e retinites, que, logicamente, eu não vou me atrever a falar de uma área que eu não sou. Então, para a gente falar... rapidamente, no tempo que eles me deram para conversar sobre isso, eu vou falar sobre conjuntiva, córnea e alguma dica sobre endoftalmite, o que, que a gente precisa saber num consultório, sem entrar realmente nas particularidades de um subespecialista de córnea e infecção, o que quer que seja. Então, de uma maneira geral, quando a gente tem um paciente com uma suspeita de infecção, eu preciso confirmar o diagnóstico, eu preciso tratar a infecção, abortar o processo infeccioso, e juntamente com isso a gente controla o processo inflamatório, seja com corticoide ou seja com outra droga, no momento certo de entrar com corticoide, dependendo da patologia, né? Então, o que, que a gente tem de conjuntivite especificamente? A que mais aparece no consultório que a gente realmente precisa saber são as conjuntivites agudas, que elas são papilares, bacteriana, folicular, viral ou clamídia, na maioria das vezes, e as membranosas, que podem ser tanto bacterianas quanto virais. Dentro das crônicas, a gente tem também algumas infecções bacterianas, né, ou parasitárias, ou mesmo virais, que podem levar a um quadro crônico. Mas, como a gente está atendo mais num quadro de urgência, o que incomoda mais o paciente realmente... acaba sendo agudo. Então, a gente tem que saber reconhecer o que é uma papila e o que é um folículo quando a gente se depara com um paciente que vai queixar, basicamente, de olho vermelho, o quadro sendo unilateral ou bilateral, normalmente a bacteriana é mais unilateral, a viral começa unilateral e pode se tornar bilateral. A secreção, é importante a gente separar, secreção purulenta é bacteriana, secreção mucosa é mais para viral. Edema palpebral aparece nas duas, sensação de corpo estranho pode aparecer nas duas, o olho vermelho, que é o carro-chefe, também vai aparecer nas duas, e nenhuma das duas, normalmente, altera a acuidade visual. O paciente pode referir que a visão está um pouco embaçada pela secreção, às vezes ele tem uma ceratite ponteada, mas na maioria das vezes não leva a uma baixa de acuidade visual. Isso, conjuntivite normal, né? E na conjuntivite bacteriana, a gente vai ter uma resposta papilar conjuntival, e na viral eu vou ter uma resposta folicular, então isso vai fazer a diferença. Acrescentando, na viral, eu vou palpar o linfonodo, e eu posso ter, então, o linfonodo pré-auricular. Bacteriana dá linfonodo pré-auricular? A clamídia pode dar um linfonodo pré-auricular, mas aí a gente já vai estar numa outra fase, numa fase de conjuntivites mais crônicas, né? O síndrome óculo glandular de Parinaud também pode ter isso, mas a gente vê numa outra fase. Bom, eu fiz um diagnóstico de uma conjuntivite bacteriana na fase aguda. Eu vou colher material ou não vou colher material? Eu não preciso colher material. A maioria a gente trata sem colher material numa conjuntivite bacteriana.
quando que eu penso em colher material? Quando eu falo colher material, quer dizer grã, guinça e cultura, né? E essa é a padronização que a gente faz, quer dizer, no meio de cultura, se é um meio de cultura sólido, a gente faz essa linha, né? Fazendo esse Z, vários Zs aqui na conjuntiva, que é padronizada conjuntiva, e se eu colho pálpebra, eu coloco qual a letra aqui, quer dizer que é palpebral. Então, eu devo colher material. É boa prática eu colher material numa conjuntivite bacteriana, num recém-nascido, num paciente imunodeprimido, naqueles quadros que é uma conjuntivite hiperpurulenta, hiperaguda, ou seja, uma conjuntivite com uma secreção extremamente abundante, com uma evolução muito rápida pela gravidade, que são as neisserias normalmente. Ou aquele paciente que eu já tratei, como se fosse uma conjuntivite bacteriana normal, e ele não melhorou, ou seja, é recorrente, ou aqueles quadros de conjuntivite crônica, ou de uma membrana verdadeira, ou seja, não é uma pseudomembrana, quando eu retiro, ela tem um sangramento aumentado, então isso pode ser bactérias mais graves, então recomenda-se colher material. Como é que eu trato uma conjuntivite bacteriana? Conjuntivite bacteriana é um quadro autolimitado na maioria das vezes. Então eu vou tratar com higiene local, eu vou orientar o paciente a lavar bem o olho, deixar o olho sempre lavado com o quê? Soro fisiológico, água filtrada, água fervida. Tenta evitar água boricada porque pode ter uma toxicidade ou um quadro alérgico. E, por incrível que pareça, os livros mandam a gente fazer compressa de água morna, apesar do paciente se sentir não tão confortável fazendo a compressa de água morna. A compressa de água morna tem uma vasodilatação, então vão chegar mais elementos sanguíneos que vão ajudar no tratamento da doença em si, na resposta, mais neutrófilos que vão ajudar na minha resposta. Então, a compressa que a gente deveria estar fazendo é a compressa de água morna. E o antibiótico tópico, né, que, apesar de ser um quadro autolimitado, os trabalhos mostram que antibiótico tópico diminui o quadro, diminui a evolução, o tempo de evolução do quadro, e dessa maneira, como é uma doença que pode ser contagiosa, é raro, mas ela pode ser contagiosa, a gente acaba diminuindo esse risco de contágio, né? E o tratamento, ele deve sim ser sistêmico da conjuntivite naqueles quadros muito graves de hiperagudos, né? Então, aquelas conjuntivites hiperagudas, muita secreção, a evolução rápida, neisseria gonorreia, neisseria meningitides, e em crianças abaixo de 5 anos, o que a gente chama de síndrome conjuntivite otite, ou seja, além da conjuntivite, o paciente tem um quadro de otite bacteriana, e a maioria das vezes é um hemófilos influenza, então o risco de virar uma pneumonia é grande. Então, esses pacientes a gente tem que tratar sistemicamente, endovenoso ou intramuscular, o que quer que seja. Bom, aqui só um estudo mostrando para vocês, uma meta-análise mostrando que, apesar de ser um quadro limitado, o uso de antibiótico realmente ele melhora a taxa de remissão clínica e microbiológica dos pacientes. Então, por isso a gente trata. E como é que a gente trata? Maioria é gram-positivo, então a gente trata com drogas que tenham amplo espectro gram-positivo. Então, na maioria das vezes, a gente acaba usando uma quinolona de quarta geração, MOX, GAT ou BENZE. Essas drogas, elas têm uma meia-vida grande, então eu posso usar 4 vezes ao dia de 3 a 5 dias. Eu não preciso usar 10, 15 dias de antibiótico, tá? 3 a 5 dias. Posso usar a azitromicina, a gente não tem disponível no mercado, a gente tem que mandar manipular a azitromicina. E em crianças, a MOX com Xantangan também a gente não tem disponível, e em crianças, né, crianças eu digo abaixo de 2 anos de idade. As quinolonas de quarta geração, existem trabalhos mostrando que MOX e GAT, elas são seguras para a gente usar em crianças abaixo de 2 anos, tá? Então, eles têm muitos trabalhos mostrando. Então, você não quer usar, porque na bula do remédio está escrito lá, não usar em crianças abaixo de 2 anos, opção que a gente teria seria a atobramicina. Então, aqui a gente tem medicações na posologia normal, na concentração normal que a gente usa que compra na farmácia, né? E as sistêmicas que a gente tem, Neisseria meningitidis e Neisseria gonorreia. O que é importante a gente lembrar? Neisseria meningitidis é igual a notificação compulsória à vigilância sanitária, ou seja, o risco de disseminação e virar um surto de meningite é muito grande. Então, por isso a gente tem que colher, sim, quando a gente tem os quadros de conjuntivite hiperaguda, para eu fazer a diferença entre meningitides e gonorreia. A Neisseria gonorreia, ainda, quer dizer, em criança, é doença sexualmente transmissível, ou seja, se é recém-nascido, ela pegou da mãe, né? Se a criança ainda é numa faixa etária que já não é de recém-nascido,
pode significar abuso, né, da criança. Então, a gente tem que saber, porque isso muda completamente a postura que a gente vai ter que ter frente àquele quadro, né? Então, o tratamento, ele é feito com meningitídeos, com penicilina cristalina. A gente usa o que de colírio? A gente pode usar a penicilina colírio mesmo, pode usar mesmo uma quinolona de quarta geração. E a Neisseria gonorreia, a gente vai tratar com neonatal, com ceftriaxona. No adulto, a gente também faz com ceftriaxona, ou intramuscular, ou endovenoso. E associa também o tratamento com clamídia nos adultos, na criança normalmente, recém-nascido, normalmente a gente colhe material para ver se tem alguma coisa, e se for o caso, a gente faz o tratamento especificamente. E o tópico, eu posso usar quinolona ou posso usar gentamicina e tobramicina, só que aqui, como ela é hiperaguda, eu vou usar a cada hora, nas primeiras 24, 48 horas, depois a cada duas horas, como a gente faz nas conjuntivites, nas ceratites bacterianas especificamente. Bom, e a conjuntivite adenoviral? Como é que a gente faz? A gente foi, examinou, acomete mais adultos, o quadro dura de 2 a 3 semanas com tratamento ou sem tratamento, ela é autolimitada também. Os sintomas, normalmente você tem a exposição, cerca de mais ou menos 8 dias iniciam-se os sintomas, começa no olho, depois passa para o outro, o paciente tem lacrimejamento, sensação de corpo estranho, irritação, fotofobia e olho vermelho. E quando a gente vai examinar, a gente vê hemorragia, a gente vê um olho hiperemiado, a gente vê folículo do jeito que eu comentei já com vocês, né? Linfonodos pré-auriculares, edema palpebral, pode formar membrana ou pseudomembrana, e a ceratite, ela pode ter uma ceratite ponteada, ou às vezes, dependendo da gravidade do quadro, a gente pode ter desepitelização central importante de córnea, que você olha e fala, nossa, tá com uma ceratite importante, tá com uma úlcera de córnea. Ela pode sim desepitelizar, dependendo da gravidade da patogenia do vírus, né? E tardiamente vão aparecer os infiltrados subepiteliais, que também não entram na urgência da gente. Como é que a gente faz o diagnóstico? Clínico. Existem algumas maneiras da gente fazer usando testes imunocromatográficos, mas realmente a gente não faz isso no dia a dia. O que a gente usa é o diagnóstico clínico desses pacientes, né? E como é que a gente vai tratar nessa fase aguda? Compressa de água gelada. Então, com tratamento ou sem tratamento, o paciente tem que saber que vai demorar de 10 a 15 dias para passar. Para melhorar, compressa de água gelada. Quanto mais vezes ele fizer compressa de água gelada no olho dele, melhor ele vai sentir, menos edema ele vai ter, menos dor ele vai sentir. Higiene local, limpeza também, do jeito que a gente faz na conjuntivite bacteriana. E aqui os lubrificantes ajudam. Já que eu não vou usar antibiótico, não vou usar nada, o lubrificante acaba dando um alívio para o paciente. Então a gente usa lubrificantes no máximo 6 vezes ao dia, se estiver usando com conservante. Se o lubrificante for sem conservante, ele pode usar à vontade. E se o paciente tiver membrana, eu tenho que remover a membrana. Se a gente não remover a membrana, o paciente não melhora do quadro de edema palpebral, de sensação de corpo estranho. Então, membrana, eu sempre tenho que verter tarso superior, olhar o tarso inferior e remover toda a membrana na lâmpada de fenda. Remover membrana é igual a corticoide e o antibiótico associado para evitar uma infecção secundária, porque é uma área cruenta que vai ficar ali. A gente pode usar anti-inflamatório não hormonal sistêmico por boca. A gente não usa anti-inflamatório não hormonal tópico para esse paciente. A gente usa lubrificante gelado, que vai ter uma ação semelhante e não tem os efeitos colaterais, o risco que a gente tem de usar o anti-inflamatório não hormonal tópico, né? E a gente não faz também administração profilática de antibiótico, nem criança. Então, a conjuntivite, ela é viral, ela vai ser tratada como viral. Lubrificante, e eu só vou entrar com corticosteroide ou antibiótico no caso do paciente apresentar a membrana, aí eu vou ter que tirar essa membrana e ele vai vir a cada 2 dias para retirar a membrana e eu deixo a medicação dessa maneira, né? E o corticoide, quando que eu vou utilizar, então, nesse quadro todo? Quando o paciente tem um quadro inflamatório muito importante, ou na formação de membrana, ou quando ele tem alguns complicação como infiltrados subepiteliais que estão diminuindo a visão, né? A gente tenta evitar nas primeiras 72 horas. Por quê? Porque o corticoide pode aumentar a replicação viral e facilitar a formação de infiltrado subepitelial. Depois das primeiras 72 horas, 3, 4 dias, se o quadro inflamatório é intenso, a gente pode colocar, sim, um pouquinho de corticoide para esse paciente, uma dose milesimal, para ajudar com que esse paciente fique melhor e saia dessa fase maior, fase tão desconfortável mais rapidamente, né? E aqui a gente tem que lembrar que a prevenção
de contaminação é extremamente importante. Então, esse paciente ele tem que ter, sim, um atestado de 10 a 15 dias, ser orientado em relação ao risco de contaminação da família, dos pacientes, dos colegas no escritório, ou onde ele trabalha, e a mesma contaminação do olho contralateral. Ele tem que ser orientado em relação aos critérios, aos cuidados para evitar a contaminação, e ele vai ficar, então, com um atestado ali de 10 a 15 dias, para evitar que ele tenha esse risco de disseminação, de contaminação, né? E as ceratites? O que, que eu faço na ceratite? Quando o paciente chega com uma ceratite, ou seja, ele vai estar com sintomas que a gente vai ver, sempre eu vou ter que ver fatores predisponentes, qual que é o agente etiológico, e eu já tenho que pensar por que, que o paciente fez aquela infecção. Ninguém faz infecção de córnea porque quer. Então, ele tem que ter um fator de risco, ou um fator predisponente, ou um fator de piora daquele quadro. E isso, eu tenho que entender isso na hora que eu faço a evolução desse paciente. Então, na história clínica, eu vou ter que fazer uma história bem feita para saber se ele tinha alguma coisa, o que pode ter desencadeado. De repente, o paciente já operou de catarata, já tinha uma baixa de visão, e aí você vai olhar e fala, putz, ele deve ter uma ceratopatia bolhosa, que abriu uma bolinha e infectou. Então, eu tenho que achar uma justificativa, um fator de risco, um fator de piora para esse quadro. Vou sempre medir a acuidade visual e dos dois olhos, porque isso vai depender da minha conduta, né? Faço o exame biomicroscópico, vou tentar ver a medida de pressão intraocular, é importante, mesmo no diagnóstico, alguns patógenos aumentam mais a pressão, outros não, então isso faz parte da avaliação para a gente ter uma ideia de diagnóstico diferencial, e aí pesquisa laboratorial e outros exames que possam ser necessários. O que, que eu observo? Uma ceratite supurativa, que vai depender da resposta inflamatória do indivíduo e do micro-organismo, e juntamente com o estado anterior da córnea, quer dizer, fatores predisponentes, quanto tempo tem de doença, está usando remédio ou não está usando remédio. Realidade é que não existe um quadro clínico específico, a gente olhar e falar, isso é uma pseudomonas, isso é uma estreptococo. Existem fatores que sugerem, mas não dá para a gente contar isso no dia a dia. Então, eu tenho que ver que tem uma infecção, né? E aí, inflamação ou infecção. Isso aqui é só para dar uma dica para vocês. O que sugere um infiltrado infeccioso? O paciente olhou, eu vi uma bolinha branca na córnea, como é que eu vou pensar se isso é infecção ou não? Dor. A dor presente sugere infecção. Pinguei fluorescente, o epitélio está aberto, sugere infecção. Edema de córnea ao redor e reação de câmara. Então, se eu vi isso aqui numa bolinha branca na córnea, até provar o contrário, isso é infecção, tá? Que seja uma lesão única, eu vou pensar que é bactéria. A bactéria normalmente dá uma lesão única. Se eu vejo todos esses sinais, mas tem mais de uma lesão, provavelmente não deve ser bactéria, tá? Pode até ser uma micobactéria, que é uma coisa mais rara, mas uma bactéria, um estafilococo bobinho, não deve ser, tá certo? E agora, o que, que não sugere bacteriana? Ou seja, paciente usuário de lente de contato apareceu com bolinha branca. Então, eu vou ter várias lesões, que não, aí não sugere bactéria, pode até ser fungo, alguma outra coisa, mas não é bactéria. Epitélio fechado, ausência de edema e uma dor leve. Então, esses são quadros que eu vou pensar mais no processo inflamatório, numa toxicidade, em algum outro diagnóstico diferencial. Ó, bactéria não faz isso aqui. Várias lesões, epitélio fechado, faz a hiperemia tudo, mas epitélio fechado, 4, 5 lesões, isso não é bactéria. Provavelmente isso é imunológico, né? Qual é a causa? Vamos procurar. E aí, olho vermelho, dor, diminuição da acuidade visual e a ceratite. Isso eu tenho que fazer, eu vou examinar o tamanho, a localização, se tem defeito epitelial ou não, e o envolvimento estromal, endotelial e escleral. Isso vai me dar severidade do quadro, quanto maior, quanto mais profundo, quanto a localização mais central vai dar mais severidade ao quadro e vai me determinar o tratamento. Como assim? Aqueles pacientes que têm um quadro mais grave, né, ou seja, célula em câmara mais do que uma cruz, infiltrado maior que 2 milímetros no maior diâmetro, margem de infiltrado menor ou igual a 3 milímetros do eixo visual, isso aqui são quadros graves. Esses são aqueles quadros que eu preciso colher material. E eu deveria usar colírio fortificado, que não é a realidade, porque a gente não consegue colher material de todo mundo, a gente não consegue usar colírio fortificado para todo mundo no primeiro dia, né? Agora, o pequenininho, tranquilo, beleza, esse eu não preciso colher material, e eu não preciso entrar com colírio fortificado na maior parte das vezes, né? O diagnóstico, ele é clínico e laboratorial, às vezes a gente usa microscopia confocal e o anátomo patológico. Preciso colher de todo mundo? Não. Então, conta, 90% dos pacientes curam muito bem com antibiótico fortificado normal. Adiria até hoje nem fortificado.
antibiótico, monoterapia de amplo espectro, né? E o custo, que realmente acaba sendo mais caro para o paciente, a gente não tem condição de ficar fazendo isso para todo mundo. A favor de colher material é que eu vou identificar, vou ter um antibiograma e, logicamente, eu vou usar especificamente o antibiótico e diminuo, assim, o risco de forma de fazer resistência, né? Então, sempre vou fazer investigação nas úlceras que têm o maior comprometimento de risco de visão, presença de fator sistêmico, de risco sistêmico, paciente HIV, paciente diabético, ou alguma doença ocular que seja de risco, ou seja, paciente usuário crônico de corticoide, ou paciente pós-operatório, paciente de uso de lente de contato, esses pacientes, a indicação é fazer uma investigação laboratorial. Ah, mas eu estou num lugar onde não dá para colher. Colhe, qualquer laboratório pode fazer isso, desde que você consiga conversar com o pessoal. Explicar o que, que é. A diferença é a pequena quantidade de material. Então, fala com o laboratório, eles mandam material para vocês, colhe material e deixa lá. Se você vai usar, se não, tudo bem, mas colhe o material, porque para a gente é importante no caso, principalmente de uma falência. Fiz o diagnóstico, colhi material, identifiquei o risco, como é que eu vou tratar? A maioria eu vou tratar empiricamente como bacteriano. Chegou no primeiro dia, é isso que eu vou fazer. Quando que é a exceção de eu tratar bacteriano? Quando eu tenho um paciente com trauma com vegetal e lesão satélite, porque aí eu vou pensar em fungo. Quando eu tenho um paciente com uso de lente de contato e ceratoneurítica, eu vou pensar na cantamebo, ou se o paciente tem uma geográfica ou dendrítica, que aí eu vou tratar como herpes. E como que eu vou tratar empiricamente antibacteriano? Eu vou usar as quinolonas também de quarta geração, MOX, GAT ou BES. Posso usar antibióticos fortificados, mas tem que mandar manipular, cefalotina, associado, né, uma cefalosporina associada com um aminoglicosídeo ou uma cefalosporina associada com uma quinolona de segunda geração. Vou usar de hora em hora. Então, o paciente vai sair com uma prescrição de colírio de hora em hora durante 2 a 3 dias, incluindo à noite, nas primeiras 24 horas, depois o máximo que ele conseguir. Depois disso, depois de 3 dias ou 2 dias, dependendo da gravidade, eu vou reavaliar e eu vou, então, espaçando para de 2 em 2 horas, mais 3 dias, depois de 3 em 3 horas, até completar os 10 a 15 dias. Então, é isso que a gente faz. Quinolona de hora em hora, de quarta geração, 48 horas, observo. Melhorou clinicamente? A dor melhorou? É o principal. Começa a diminuir progressivamente. 3 dias de 2 em 2 horas, e depois passa de 3 em 3, eu não desmamo além do de 3 em 3. E aí a gente vai avaliar se vai entrar, se é possível, se precisa entrar com corticoide ou não. Agora, se ele fez isso direitinho, usou e não melhorou, eu não colhi material porque era uma úlcera periférica, agora para tudo. Examinei o paciente com 3 dias, ele não teve melhora da dor ou piorou, então eu tenho que parar tudo, suspender o antibiótico e colher material. Tá bom, vou colher material. E o que, que eu vou usar depois que eu colher material, né? Então, se ele estava usando uma quinolona de segunda geração, eu comecei com uma segunda geração, ciprofloxacina ou ofloxacina, são muito boas para gram negativo. Eu tenho que associar alguma coisa para gram positivo. Então, eu vou colocar uma associação com cefalosporina. Começa tudo de novo, de hora em hora, alternando os dois. Agora, se eu comecei já com uma quinolona de quarta geração, que são muito boas para gram positivo, então aí não tem jeito, a gente vai trocar pelos antibióticos fortificados, aminoglicosídeo com uma cefalosporina, tá? E o tratamento médio vai ser em torno de 10 a 15 dias, como a gente viu. Bom, casos graves é a mesma coisa, tá? Mesmo jeito, só que aqui eu vou colher o material na mesma hora, no mesmo dia. Eu não vou tentar tratar esse paciente sem colher o material, né? E aí, eu vou usar esse laboratório para me guiar se por acaso o paciente tiver falha do tratamento. Então, 3 a 6 dias, ele não melhorou o tratamento? Vamos olhar o que ele está fazendo. Está usando remédio direitinho? Como é que a sensibilidade, infecção secundária pode estar presente? Toxicidade, existe toxicidade? Quer dizer, se tudo isso eu descartei, então eu vou lá no antibiograma e vejo. Tem um antibiograma? Então eu vou guiar o meu tratamento pelo meu antibiograma. Se eu não tenho antibiograma, porque não cresceu ou não tem nada, então está na hora da gente colher material. Então eu colho de novo material ou eu faço uma biópsia para poder fazer o diagnóstico, né? E o que, que eu vou entrar depois disso, né? Se eu não tenho o antibiograma desse paciente, aqui ele estava usando colírio fortificado, porque é um caso grave, aqui é a hora que se eu revi tudo e eu vi que ele realmente não tem e é bacteriano, eu acho que ainda é bacteriano, aqui é a hora que a gente usa a classe, muda a classe de antibiótico. Então, aí a gente entra com uma vancomicina e uma micacina para tentar dar uma melhor tratamento para o paciente. Então, falhou,
checa a medicação, se está correta, se está geladeira, se a sensibilidade coniana está presente, se é infecção mista, toxicidade, trofismo, tem algum fator agravante, ou seja, essa é a hora que, se o negócio não está indo bem, encaminha para o especialista, porque a gente vai ter que fazer tudo isso que eu estou comentando com vocês. E só para finalizar a endoftalmite, o que, que eu vou pensar na endoftalmite? Né? É uma infecção generalizada do globo ocular. Então, na fase aguda, né, a gente tem um paciente 2 a 7 dias pós-trauma, o trauma aqui, não necessariamente trauma, qualquer um trauma, mesmo que seja cirúrgico, né, desconforto, dor, diminuição de acuidade visual, edema palpebral, quemose, hiperemia, edema de córnea. Então, o paciente operou de catarata, catarata bem, estava bem no primeiro dia, embaçou a visão, dor, queda, até queda de visão, edema de córnea, reação de câmara, até provar o contrário, é uma endoftalmite. Eu tenho que pensar nisso. Logicamente, existe a possibilidade de não ser infeccioso. Então, a gente vai ter que ver quais são os riscos de não ser infeccioso. Na dúvida, né, eu vou fazer o diagnóstico, a história clínica, vou fazer o exame oftalmológico, a ultrassonografia é extremamente importante para fazer o diagnóstico, para acompanhar. Às vezes, a gente tem que fazer ultrassonografia 2 vezes ao dia e, logicamente, a avaliação laboratorial. Na dúvida se é infeccioso ou não infeccioso, não tem jeito. Laboratório e trata como sendo infeccioso, porque esse é o de pior prognóstico. Laboratório quer dizer levar o paciente para o centro cirúrgico, fazer punção de câmara anterior, fazer punção vítrea ou a vitrectomia de uma vez, se, dependendo do quadro que estiver fazendo, e manda o material da vitrectomia para cultura e antibiograma. E como é que eu vou tratar? No momento que eu vou fazer a biópsia ou a vitrectomia, eu já vou injetar antibióticos intraoculares de amplo espectro, vou fazer subconjuntival, o tópico, se não tem porta de entrada, normalmente a gente não usa, e o sistêmico também a gente não usa, a não ser que tenha um paciente com risco muito grande, alguma imunossupressão. Corpo estranho é igual a vitrectomia, diabético é igual a vitrectomia, e o corticosteroide a gente só vai entrar quando o paciente já tem uma melhora. E lembrar que a observação desses pacientes, ela tem que ser rigorosa, às vezes 2 vezes ao dia. Bom, eu acho que eu estourei meu tempo aqui de muito tempo, mas muitíssimo obrigada, eu estou à disposição. Desculpa pelo tempo, Vilma. Foi ótimo, Luciene. A sua apresentação foi excelente. É, abordou exatamente o que a gente desejava, que é essa conduta nessas situações. É um show. Falando em show, a gente vai ter um hoje no final da CCBO Live. Aguardem que a gente tem uma surpresinha aí para o final. Agora, vocês podem continuar mandando as perguntas, a gente já tem várias para o Pedro e para a Luciene. Eu vou pedir que o Thiago rode um videozinho para a gente, uma vinheta, enquanto eu e o Newton organizamos as perguntas, por favor. Discutir, colocar as perguntas aqui para a gente começar um bom bate-papo. Vamos começar com o Pedro e você, meu amigo, você, minha amiga que está nos assistindo, ainda dá tempo, mande sua pergunta, seu comentário que a gente tenta colocar aqui. A Vilma é muito boa nisso, ela pega todas as perguntas e transforma numa só. Então, você ainda tem tempo de mandar sua pergunta. Pedro, aqui tem uma pergunta muito interessante, não se identificaram, mas pergunta aqui, onde separa o tratamento clínico com o cirúrgico na laceração conjuntival sem perfuração? E aí eu vou até estender um pouquinho para falar quando você aborda, quando você sutura, fala um pouquinho de uma maneira geral dos fios. Certo. Bom, a laceração conjuntival é sempre desafiadora porque você realmente fica com essa grande dúvida. Tem que intervir, não tem que intervir. Com certeza, a Vilma vai olhar torto para mim se eu falar que pode deixar a conjuntiva meio machucada ali, que não vai ter problema. Porque ele pode precisar, o paciente pode ter um glaucoma no futuro, glaucoma traumático, quem sabe até, né? Mas, assim, como regra geral, se é uma lesão pequena, não tem aquela conjuntiva com uma grande quantidade de tênon exposto,
não está tendo um edema grande do tênon, toda vez que você expõe o tênon, ele começa a hidratar, a gente poderia tentar um tratamento clínico, tá? Mas, assim, lesões um pouco maiores, e aí a gente pode tentar quantificar em hora, então, mais que 3-4 horas de lesão conjuntival, a gente tem uma tendência a pensar em fazer uma sutura. A gente pode utilizar, se tiver disponível, um fio absorvível, tipo Vicryl, mas a gente sabe que é muito mais caro, não é a realidade para todo mundo, e é muito mais fácil você ter o nylon 10 eros, que é um bom fio, com o único problema de você ter que tirar depois, tá? Mas, assim, é uma área grande que você vê que está causando incômodo para o paciente. A hora que o paciente pisca, ela dobra, ela sai do lugar, ela se desloca. Acho que esses são os principais aspectos que a gente julga para pensar nessa sutura da conjuntiva. Pedro, deixa eu só acrescentar aqui, não sei se eu vou colocar como discussão, né? Mas o que uma coisa que você pode fazer também, que a gente usa em pterígio, né? A gente pode fazer, é a cauterização. Então, você só colocando um bipolar, cauterizando as duas pontinhas ali, ele fica quietinho o suficiente, já que não está, quando não tem uma exposição de tendão, de músculo, nada, né? Até 10 milímetros, você chegou com o bipolar e colou ali, não precisa nem do fio. Fica prático, Não precisa tirar ponto depois, é tranquilo. Só para... Sim, ótimo. Pode ficar aí, Luciene. Na verdade, a ideia é essa, gente. Eu vou passar, a gente está passando as perguntas para vocês alternadamente, porque a gente tem aqui um grupo grande, mas se vocês quiserem complementar, fiquem à vontade, tá bom? Luciene, a remoção da pseudomembrana pode causar simbléfaro? É a pergunta da nossa amiga Liliane. E já peço para você complementar com uma informação que eu não vi na sua apresentação, que é sobre o uso de pomadas. Então, o simbléfaro, para você ter um simbléfaro, você precisa de duas áreas cruentas, né? Então, se você tem só fundo de saco, ele não vai causar simbléfaro. Você precisa de ser fundo de saco, né, do tarso, e na conjuntiva bulbar lesionada para fazer o simbléfaro. O que acontece é que muitas vezes a gente nem vê o que tá lesando na conjuntiva bulbar, e aí tem uma certa, não é simbléfaro, uma restrição de fundo de saco. Agora, o que ela faz realmente é cicatrização, né? Então, esses pacientes, eles fazem uma cicatrização importante de tarso, a gente vê essas linhas de fibrose no futuro, que faz diagnóstico diferencial com trachoma, e por isso eles podem fazer um olho seco importante. Pomada, viu? Mas é assim, pomada a gente usa muito pouco para tratar doença externa especificamente, a não ser pálpebra. Pálpebra a gente usa pomada. Quando é conjuntiva, a gente não usa pomada. A não ser que você queira, por exemplo, uma criança que vai dormir, ou na hora de dormir você queira colocar algo para ficar a noite inteira, mas não tem tanta necessidade, né? Porque a conjuntivite, por exemplo, ela é limitada, então não tem necessidade de eu colocar uma pomada que vai ficar com toxicidade aí a noite inteira. É difícil de pingar o colírio? Então tá, coloca. Caso contrário, a gente não põe, a gente usa as 4 vezes ao dia até o final, né, a hora de dormir, e deixa. Agora, se o paciente tem alguma exposição, alguma coisa assim, ou difícil, né, criança que fica dormindo o tempo inteiro, é complicado, bebê, aí a gente usa pomada. Mas a gente usa pomada mais para pálpebra, porque pálpebra não adianta usar colírio. Não adianta você usar colírio para tentar tratar um ordel. Você tem que usar pomada para tratar o ordel. O blefarite é a mesma coisa. A não ser que ele tenha alguma outra alteração conjuntival de superfície corneana. Muito bom. Pedro, tem uma pergunta aqui que é interessante, e aí eu queria saber se você tem alguma dica, algum comentário para procedimentos nos casos de corpos estranhos microscópicos, no caso transparentes, como, por exemplo, pó de vidro, né, fragmentos que você realmente não consegue detectar nem na biomicroscopia. Tem alguma dica aí para a turma? Esses casos são difíceis, né? Você, às vezes, tem o paciente queixando e você tem dificuldade de enxergar mesmo. O que a gente tenta fazer é colocar colesteína. Às vezes a gente consegue ver duas coisas. Um, o caminho na córnea desse corpo estranho, então a gente vê os risquinhos, daí você fala, bom, então eu sei mais ou menos onde está no tarso, e faz a limpeza. E às vezes quando você pingou a fluoresceína, você vê a imagem negativa do corpo estranho na própria conjuntiva. Então é isso que a gente faz. Mas na dúvida, o paciente está queixando, você acha que tem, principalmente você viu lesão na córnea, por conta daquele corpo estranho preso na córnea, limpa com cotonete, pinga anestésico e passa o cotonete lá para tentar tirar qualquer coisa. E às vezes é interessante também inverter até a pálpebra, né, Pedro? Tem que inverter a pálpebra. O paciente com queixa de corpo estranho... E às vezes
É, e às vezes tem que fazer a dupla eversão, né? Que tem pobre que você faz a primeira eversão, não vê, você tem que fazer a segunda eversão. Exato. Ele lá, ó, pedir para olhar, porque é duro. E aí a fluorescina é ótima, porque ela deposita em qualquer corpo estranho. Então, depositou, se passado, vai lá e passa o cotonete, né? Isso. Luciene, tem uma questão bem importante. Por que evitar anti-inflamatório não hormonal tópico? Então, o anti-inflamatório não hormonal, ele tem uma ação anestésica bem legal, então o paciente vai melhorar a dor dele. E ele tem uma toxicidade também super importante. Então, é um quadro que você usar o anti-inflamatório não hormonal no olho inflamado por mais do que 48 horas, o paciente pode voltar com uma perfuração ocular. Então, a gente não sabe quem tem essa predisposição de fazer infiltrados periféricos ou mesmo centrais e perfuração ocular. Então, por isso a gente não usa. Anti-inflamatório não hormonal em doenças de superfície tem que ter muito cuidado. Então, a gente usa naqueles pacientes assim, pós-operatório de PRK, pós-operatório de crosslink, para melhorar a dor nas primeiras 48 horas e só. Porque se você deixar o paciente usando igual a gente deixa antibiótico ou corticoide, ele pode voltar com uma úlcera de córnea importante. Então, assim, com esse risco, e se tratando de uma doença autolimitada, a gente tenta não prescrever. O lubrificante gelado vai fazer a mesma ação de conforto que a gente tem no anti-inflamatório não hormonal, sem o risco de fazer melting de córnea ou infiltrado periférico, entendeu? São 8h59, dia 15 de junho de 2020, a gente está aqui com o Cibel Live, com o Dr. Pedro Carricon, doutora Luciene, tirando dúvidas sobre infecções e traumas. Pedro, tem uma pergunta interessante aqui. As pessoas que têm trauma, né, e você suspeita que tem uma perfuração, em relação ao ultrassom, faz ultrassom, não faz ultrassom, faz com cuidado, tem alguma dica para essas pessoas? Essa é uma excelente questão, assim. O ideal, se a gente tivesse como fazer o ultrassom, seria fazer o ultrassom sem dúvida nenhuma para ver a condição. Mas para isso a gente precisaria de uma pessoa muito experiente que conseguisse fazer esse exame de uma maneira bastante segura. Então tem que ser um ultrassonografista bastante experiente e não é uma coisa tão simples, tão fácil da gente encontrar. Tá? Então, na dúvida, a gente prefere que não seja feito esse ultrassom. A gente acaba reservando o ultrassom, principalmente se tiver uma suspeita realmente forte de um corpo estranho intraocular, que você não tem como fazer uma tomografia, que você não tem como fazer um exame que possa fechar esse diagnóstico, e você vai decidir o tipo de procedimento que você vai fazer de acordo com o resultado desse exame. Então, a gente reserva esse ultrassom para essas condições, de novo, sempre com um ecografista experiente para não comprimir o olho, para fazer as manobras adequadas, sem aumentar o risco de ter extrusão de tecido e tudo mais, tá? Luciene, temos muitas perguntas relacionadas a seroconjuntivite adenoviral. E aí eu vou juntar um pouquinho aqui as perguntas nesse aspecto. O que a gente tem, basicamente assim, as pessoas estão preocupadas com recorrência, o que fazer. O aspecto da utilização de outras medicações além de corticoide, por exemplo, PVPI, colírio, ou clorexidina diluída. E a outra é em relação ao uso de tracolinos, se você usa e como usar. Então, de novo, né, existem vários protocolos que são feitos estudos em relação à conjuntivite viral. Então, se usar a PVPI, ela tem uma ação antiviral importante, então seria, de novo, para você diminuir o ciclo de transmissão da doença, né, não que ela vá... Ela tem uma toxicidade, então o problema do PVPI é exatamente esse. Você falar, não, eu tenho certeza que o paciente está na concentração correta, porque a gente não tem ele na concentração correta. Você vai ter que mandar manipular na concentração correta. Se usar PVPI na concentração incorreta, ele tem uma toxicidade super importante. Então o paciente vai sair de uma conjuntivite viral para uma conjuntivite tóxica. Então a gente tem que tomar cuidado com isso, né? Então assim, de novo, se você está tendo um surto de conjuntivite, você quer de qualquer maneira, de alguma maneira, parar o contágio, eu acho que vale a pena a gente utilizar até um PVPI em alguns pacientes, né, para tentar diminuir o risco de
de transmissão, como aconteceu um surto de conjuntivite em Caldas Novas, aí, sei lá, ano passado, uma coisa assim, que foi cidade inteira e todo mundo que estava lá saiu passando para todo mundo no Brasil. Então, esses casos lá na cidade, quem estava saindo, talvez fosse adequado, mas assim, a resposta acaba sendo, o tempo de tratamento é o mesmo. Então, acho que tem que considerar, não é que é contraindicada, não é a conduta para todo mundo, mas numa situação específica, eu acho que pode ser utilizado. Clorexidina, ela é muito mais tóxica do que o PVPI. Então, tem esse problema. Uma das coisas também que poderia funcionar, né, que também tem uma toxicidade, são as substâncias desinfectantes de lente de contato. Elas são desinfectantes e elas têm uma ação antiviral. Mas ninguém dá para ficar pingando 4 vezes por dia, Optifree, Renu, o que quer que seja, porque ela vai trocar uma conjuntivite bacteriana por uma conjuntivite, né, tóxica, uma viral por uma tóxica. Então, de novo, a não ser que seja uma situação muito específica, que você está numa pandemia, que nem a cloroquina agora no Covid, vai usar ou não vai usar? É a mesma história, vai usar ou não vai usar? É igual. Existe evidência, existe alguns trabalhos mostrando que ajuda. Vai usar? Eu acho que tem que ter bom senso na hora de decidir uma coisa que é autolimitada e que vai ficar bem. Bom, antiviral também não adianta usar. Antiviral tópico tem trabalho mostrando que se você usar antiviral tópico, ele pode diminuir, mas também, você não tem adequado, você tem que mandar manipular, então não tem por que a gente ficar colocando mais medicação no olho que já tem uma superfície alterada. E o tacrolimus, a gente usa assim naqueles pacientes que fazem infiltrado adenoviral e são córtico-dependentes. Então, não tem recorrência de conjuntivite viral, né? Quer dizer, até pode ter, mas é outra cepa, não é uma recorrência, é uma outra infecção, né? Então, a mesma cepa não vai dar. O paciente pode ter duas fases de doença. Ele faz uma fase aguda, você tem toda a parte folicular e tudo, e depois de 15 dias, o paciente que está bom, ele começa de novo com sensação de corpo estranho, com fotofobia, o olho fica um pouco vermelho, não tanto, e aí a visão começa a diminuir. Aí você vai olhar, você vai ver infiltrado. Então, começa uma ceratite ponteada e depois vão aparecendo os infiltrados adenovirais especificamente, que é uma reação imunológica. Se é uma reação imunológica, a gente tem que tratar com corticoide desde que esteja baixando a visão ou o paciente muito sintomático. Se não, deixa, porque ele também é autolimitado. Agora, abaixou a visão ou o paciente tem uma qualidade visual ruim ou com muito sintoma, a gente entra assim com corticoide. E na hora de tirar o corticoide, a gente tem que tirar muito lentamente. É uma gotinha por semana que a gente vai tirar, às vezes 2 semanas para poder tirar uma gota, porque o paciente pode ficar dependente. Aqueles pacientes que melhoraram a visão e começa a retirar, ele recorre, para não ficar com corticoide muito tempo, a gente entra com tacrolimus. Então, aí nesse paciente que é córtico dependente, porque tem baixa de acuidade visual, sintomatologia, alteração na qualidade visual, a gente deixa o tacrolimus à noite, 003, ou a gente usa o dermatológico mesmo, 003 ou até o 01, pomada dermatológica, dá para usar, desde que você avise o paciente que ele vai ler lá, proibido usar no olho, pode usar no olho, não tem problema. Qualquer um dos dois, vai arder e o olho vai ficar vermelho na primeira semana, o paciente tem que saber isso também, né? E aí, quanto tempo a gente deixa com o corticoide e o tacrolimus na primeira semana, depois a gente suspende o corticoide e deixa só o tacrolimus. Até quanto tempo? Muito difícil falar. Normalmente eu deixo o paciente ficar com tacrolimus pelo menos 6 meses, aí eu tiro e vejo. Tem paciente que depois de 6 meses ele volta, ele retorna. Tem paciente que depois de 1 ano você tira o tacrolimus, ele volta de novo, você tem que colocar. Então assim, o tacrolimus é uma droga muito potente, então às vezes a gente depois de 6 meses o paciente, né, começou a voltar, a gente coloca de novo e começa a fazer dia sim, dia não, em dias alternados, e vai tentando diminuir, ver o mínimo de tacrolimus que ele precisa para ficar sem sintoma. Muito bom. Pedro, está chegando mais perguntas aqui para você. E tem 2 perguntas aqui. Uma em relação à anestesia, né, nos casos perfurantes, e outra, tentar fazer como a Vilma aqui, já colocando outra pergunta, em relação ao corpo estranho metálico, o halo de ferrugem que ele fica, se ele é absorvido com o tempo. O halo que pode ter, normalmente, ele acaba ficando por um certo tempo ali e pode demorar bastante tempo e, ocasionalmente, sobrar alguma coisa ali. Tá? Então, a gente recomenda tentar fazer uma limpeza da melhor maneira possível e, às vezes, você espera um pouquinho para fazer a limpeza e você consegue remover, como aquilo já fez uma certa fibrose, e você consegue remover essa fibrose de uma vez por inteiro. É uma alternativa para a gente poder tentar
reduzir isso. E, logicamente, a gente tem instrumental para tentar melhorar isso, né? Você tem aquele brushzinho, que é um rotor, assim, que você pode tentar polir no momento do corpo estranho, quando o paciente chega para você, tá? Desculpa, acabei me empolgando tanto nessa parte que eu esqueci a outra parte. A outra é o seguinte, já aproveitando, ó, tem um fragmento de vidro na câmara. Ah, vidro. Sim. Sem reação. Qual anestesia você faria? Tá, corpo estranho, apesar da gente saber que o vidro pode ser inerte, agudamente ele tem um risco muito aumentado de infecção. Então, a gente sempre, com medo do quadro infeccioso, a gente tende a retirar o corpo estranho. O vidro, a gente nem sempre tem certeza da constituição dele, se é um vidro simples ou se é um vidro com algum componente aí de metal que pode liberar íons e que pode ser tóxico para a retina. Então, como regra geral, a gente remove o corpo estranho. Nos pacientes com perfuração ocular como um todo, e incluo aí o corpo estranho, a gente dá preferência para a cirurgia com anestesia geral. Tá? A gente evita o bloqueio, obviamente, porque se você tiver uma hemorragia expulsiva, se você colocar um pouco mais de volume, você pode ter uma extrusão de conteúdo. Obviamente, isso não é obrigatório, não é completamente errado fazer de outra maneira. Se você tiver um anestesista muito experiente, que saiba fazer a sedação correta e tudo mais, ocasionalmente você pode tentar. Mas se for para fazer um paciente que você precisa fazer uma sutura, que o paciente não pode receber anestesia geral, se não for uma lesão tão extensa, for uma lesão mais corneana, eu prefiro fazer com anestesia tópica do que fazer com uma anestesia geral, com bloqueio, né? Então, o paciente não pode geral, você pode tentar uma anestesia tópica, da mesma forma que você faz a cirurgia de catarata, dá para fazer. Eu já fiz em ocasiões especiais, assim, acho que eu fiz dois pacientes na vida, assim, eu me lembro. Deixa eu só acrescentar em relação ao corpo estranho, que eu acho que se a gente colocasse um webinar só de corpo estranho de córnea, ia ser um festival. Porque assim, não, você quer coisa que é mais comum do que você chegar ao corpo estranho de 3 a 4 dias de corpo estranho, ele tem o halo de ferrugem e ele tem um halo esbranquiçado. E você olha e fala, isso é infiltrado. Ou pelo menos o residente olha e fala assim, isso é infiltrado. Tira o corpo estranho, tira o halo e fica aquela coisa amarela e coloca antibiótico de hora em hora. Então, assim, só lembrar que não é tudo que é branco na córnea que é infiltrado. Infeccioso, ele é um infiltrado, mas é uma resposta inflamatória, um anel de Coats que pode se formar e não necessariamente você precisa entrar com antibiótico de hora em hora. A outra questão que eu coloco para você, Pedro, é que assim, na minha época de R1, né, tirando corpo estranho, tirava corpo estranho, epitesan, né, na época era epitesan, hoje é o regencial. Antibiótico, pomada com antibiótico, oclui 24 horas, tira... Assim, se oclui um olho, que hoje a gente sabe que potencialmente ele tem infecção, ele pode ter uma infecção. Se você ocluir, você está aumentando a temperatura ali, predispõe a infecção. Então, o ideal é não deixar, seria, né, no meu ponto de vista, não deixar ocluído e entrar com um lubrificante, também não precisa entrar com corticoide pequenininho, não tem, com antibiótico, não tem necessidade de entrar, se você, né, tem certeza. E se o paciente tiver muito sintomático, colocar uma lente de contato terapêutica. Como é que vocês fazem lá na USP? É assim? Ou você é embaixo? A gente tira o corpo estranho e normalmente... O que a gente faz diferente é que a gente não tem a lente de contato. Então a gente normalmente deixa sem... Mas a gente prefere deixar sem o curativo. A gente sabe que vai ser mais desconfortável para o paciente. Se você quiser, você pode até colocar, de repente, um gelzinho, alguma coisa, mas sem fazer o oclusivo. Para tentar dar um pouquinho mais de conforto para o paciente... Você deixa com gel, tal, além do lubrificante, e aí vai muito do seu feeling. E aí é uma coisa que, assim, essa coisa de perceber que se o infiltrado é um infiltrado inflamatório ou infeccioso, vai muito do teu feeling. Isso é difícil de explicar, inclusive, né? Então, mas é o que eu falei, edema de córnea associado, importante, quer dizer, sem ser naquela área, uma área maior, reação de câmara, sugere infecção. Então é melhor você entrar com antibiótico 24, 48 horas e depois suspender se for o caso. Mas lembre, né, queria lembrar que o anel de Coats, ele se forma naturalmente no corpo estranho e não é necessariamente, não é infeccioso. Né? Perfeito, perfeito. Luciene, você também pode organizar um webinar só de ceratoconjuntivite viral. Não, isso nós já fizemos, não para o CBL, mas é um festival, viu?
A gente tem um grande número de perguntas nesse assunto. E aí a pergunta para você agora é a seguinte. Se você entra com corticoide na adenoconjuntivite viral, quando se tem puntata, e tem alguns colegas perguntando se você não usa ciclosporina. Então, eu entro com corticoide se o paciente é muito sintomático depois de pelo menos 4 dias ou 5 dias de infecção, que a replicação viral é maior nos primeiros 5 dias. Então, se o paciente não fez membrana, apesar dele ter uma ceratite ponteada, ele não tem pseudomembrana, eu não entro com corticoide. Eu fico só com anti-inflamatório não hormonal sistêmico por boca e entro com o lubrificante gelado. Agora, se o paciente é muito sintomático, eu tento segurar ao máximo não colocar o corticoide, ou pelo menos nesses primeiros 3, 4 dias, depois disso eu coloco o corticoide leve se o paciente for sintomático. Se ele conseguir ficar, eu deixo sem nada. Ciclosporina, né? A ciclosporina, o Restasis que a gente tem no mercado, ele tem uma posologia muito baixa, né? Para a superfície ocular. Ele tem ação? Ele tem ação. Mas a gente... Os trabalhos mostram que tem uma efetividade se usando 4 vezes ao dia. E tem o custo da medicação e tudo mais. O tacrolimus, ele é mais de 100 vezes mais potente do que a ciclosporina. Então, acaba que depois que a gente está usando, que a gente tem em mãos o tacrolimus, a gente usa tacrolimus. É a mesma coisa de conjuntivite alérgica. A gente praticamente não usa mais ciclosporina e conjuntivite alérgica, porque é tão superior à ação do tacrolimus que a gente acaba usando tacrolimus, né? E qualquer situação córtico dependente no olho, na superfície ocular, que antes a gente usava ciclosporina, tirando o olho seco, porque o olho seco tem comprovação que a ciclosporina é boa, e no tacrolimus a gente ainda não tem essa comparação em relação às células caliciformes e tudo mais. Então, tirando o olho seco, toda situação que é córtico dependente, hoje a gente prefere usar tacrolimus, a não ser que o paciente tenha uma intolerância muito grande, e tem os pacientes que têm deficiência enzimática para vinho, né, que aqueles pacientes que tomam vinho fica vermelho, a tacrolimus faz igual. Então, tem alguns pacientes com deficiência enzimática que ele usa tacrolimus e toma vinho, ele faz um rush parecendo lúpus. Então, o paciente fala, pois e agora? Manda a fotografia, doutora, vi que DG. E é o tacrolimus, aí você tem que suspender, ou suspende o vinho ou suspende o tacrolimus. Então, é mais ou menos isso que a gente faz. É uma limitação grande do tacrolimus, então. Atualmente, então, pra gente seria assim, teria muito gente, mas eu vou ficar cego, mas não vou usar tacrolimus, entendeu? Pedro, puxando um pouquinho aqui pro lado da catarata, tem uma pergunta aqui que pergunta assim, o paciente teve um trauma contuso, essa lente mergulhou pro vítreo, quando você vai abordá-lo, não teve perfuração, foi só um trauma contuso, quando você vai abordar, você tira essa lente, coloca uma outra, ou já tenta ou já coloca outra e deixa aquela lá no colo posterior. E aí eu estendo a pergunta um pouquinho. Em situações que você não tem o cirurgião do segmento posterior, você sugere que ele encaminhe ou que ele implante essa lente lá no serviço dele? Perfeito, essa é uma questão difícil, mas eu gostei bastante porque acho que ela permite a gente discutir alguns pontos importantes aí na lente luxada, né, no trauma ocular. Um ponto importante é como está essa lente no polo posterior, ou seja, qual a posição dela, se ela tem mobilidade ou não, se ela está relativamente presa, porque às vezes você vê, não é comum, mas você vê, a lente ela não cai totalmente, ela fica presa na periferia e não está tendo nenhum tipo de movimento. Você poderia, ocasionalmente, pensar em só colocar uma nova lente, essa é uma possibilidade. Mas é raro isso acontecer. Na maior parte das vezes, essa lente tem algum tipo de movimento. Então, o ideal, de novo, é você pedir para um ecografista ou fazer o exame, pede o paciente olhar para um lado, para o outro, ver se essa lente se movimenta, porque o que a gente tem é dessa lente esbarrar na retina e promover um rasgo, promover uma ruptura da retina. E aí você vai ter problema, né? Então, essa lente que já está no polo posterior, você não deve ficar manipulando, que você vai promover mais tração, você vai poder causar um descolamento de retina ocasionalmente. Então, estou pensando nesses cuidados. Como regra geral, o ideal é você mandar para um retinólogo. Mas em condições especiais, e aí você pode fazer essa avaliação, se essa lente
está fixa, se ela não tem movimento, se ela não está pegando na retina. Interessante a gente só transmitir para o paciente também que muitos problemas futuros, e aí a Vilma pode até comentar antes dela encerrar, que esses pacientes não quer dizer que ele tem um trauma hoje e não possa desenvolver um glaucoma daqui a 5, 6, 7, 10 anos. E aí muitas vezes ele quer atribuir aquela pressão alta, aquele problema, à cirurgia e não ao trauma. Então todo paciente de trauma, ele tem que ter consciência de que a partir dali ele tem uma necessidade de acompanhamento, independente dos sintomas que ele esteja naquele momento. Não é muito raro a gente pegar isso, né? O paciente, depois da cirurgia, não. A cirurgia foi para corrigir um trauma, e esse trauma aí ele vai ficar na sua história para sempre. É muito importante isso que você falou, Newton, da gente, sempre que tem um paciente que sofreu um trauma, o oftalmologista deixar isso muito claro para o paciente, é que ele vai precisar desse acompanhamento de longo prazo. Tá? Não é um paciente que tratou, resolvido, vida normal, né? E mesmo a curto prazo, né, Pedro? Porque assim, sim, por exemplo, são vários pacientes, esse paciente mesmo que vocês colocaram, o paciente afásico, não vou nem mergulhar a lente, ou que piora, mas paciente afásico por trauma. Ele passa no cirurgião de catarata, ele quer colocar a lente. Ele não faz um teste com lente de contato ou faz uma refração para saber se esse paciente tem potencial de visão. Entendeu? Ele quer fixar, não pode ficar afásico. Acho que incomoda mais o médico ver que o paciente é afásico do que o próprio paciente, né? Então, assim, ele não lembra disso. Isso é extremamente importante. Você tem que ter um prognóstico para você indicar alguma coisa, né? Em princípio, quer dizer, não dá porque... Vou abrir, porque aí, se o trauma não causou glaucoma, na hora que você abre para fazer fixação, você já pode causar o glaucoma, você já pode causar o descolamento de retina, e aí vai, né? Então, assim, a gente tem que lembrar que a gente tem que determinar um prognóstico, não é? O incômodo não é pra gente, não é? A gente vai achar ruim porque tá fácil. Assim, você tem que ver, determinar o prognóstico, né? Antes da surpresa da Vilma, deixa eu só pedir mais uma coisa, Pedro. De uma maneira geral, um paciente que tem um cristalino subluxado por trauma, na abordagem, você prefere tirar o cristalino e implantar a lente ou implantar a lente num segundo momento? Só para completar essa... Puxa, você hoje tá... Está especializado em perguntas difíceis, hein, Niltinho? A gente tem que pensar em algumas coisas quando é criança, né? Criança, a gente tem que lembrar do risco de ambliopia. Esse é um risco importante que a gente tem que ter em conta. E como a gente vai fazer essa correção? A gente sabe que o olho da criança, principalmente as crianças menores, né, ainda vai ter crescimento. Então, você não vai ter o grau definitivo se você colocar a lente agora. Mas, se você acha que a família não vai conseguir fazer as correções adequadas, não vai conseguir trocar, por exemplo, a lente de contato com a periodicidade necessária para você fazer a manutenção da visão da criança, você pode, ocasionalmente, fazer uma fixação de uma lente já nesse momento. Mas eu prefiro, sempre que possível, deixar afásico no primeiro momento, tratar da ambliopia com lente de contato, oclusão do outro olho, para depois fazer... esse implante secundário da lente, porque vai ser uma cirurgia difícil, né? A menos que você tenha feito uma lencectomia deixando cápsula, que você vai conseguir colocar a lente de uma maneira tranquila, você normalmente tem que fazer uma fixação num olho que vai crescer, que pode dar tensão no nó, que pode dar tensão na lente, se você fizer uma fixação escleral, alguma coisa diferente, e você ter problema com esse crescimento do olho. Então, eu prefiro, se possível, na criança, evitar a fixação nesse momento. Nossa colega Cíntia também mandou uma mensagem para cá com uma sugestão, e a ideia é essa. Esse canal, ele serve para vocês mandarem as perguntas para os nossos palestrantes e servem para vocês mandarem sugestões para o CBO, de uma forma geral, para o CBO Live. Então, a gente está aqui totalmente disponível para receber essas sugestões, assim como a gente recebeu um monte de parabéns aqui para vocês. Vocês foram show, como a gente já imaginava. Vocês vão precisar voltar, porque a gente acha que vai precisar do episódio 2 para responder todas essas perguntas. Agora o nosso presente para vocês é: despluguem os fones de ouvido, aumentem o som, que agora a gente vai curtir um outro talento que os nossos colegas oftalmologistas têm, que é o de fazer uma boa música. Então, hoje a gente inaugura esse espaço com o nosso amigo Reinaldo Ramalho, que vai deixar aqui uma música legal para a gente começar a preparar o nosso jantar. Boa noite a todos. Bacana. Boa noite. Boa noite. Boa noite.
Música.